Então, vocês já pararam para se perguntar para que que serve o sino? O sino nos jogos do Kingdom. Então, eu vou mostrar para vocês hoje, porque durante muito tempo eu joguei esse jogo. Nossa, eu tenho tantas horas nesse jogo. Eu continuo descobrindo coisinhas, detalhezinhos específicos a respeito do game. E uma delas foi a questão do sino que eu fiz. Bom, são 315 horas de jogo. Então eu vou mostrar para vocês aqui, eu vou tocar o sino e vocês vão ver em que momento você deve tocar o sino e por que você deve tocar o sino. Mas antes disso, para você que está jogando e já tem uma leve experiência com o game, vocês sabem que vocês precisam trocar de ilha ao menos uma vez. O único momento que vocês não vão trocar de ilha são em algumas ilhas específicas do desafio. Fora isso, vocês vão pegar praticamente todos os mapas que vocês vão ter que trocar pelo menos uma vez de ilha. Quando você entra no barco e vai para a próxima ilha, primeiro, você vai gastar, se você tiver com o teu saco de moedas cheio, você vai gastar basicamente metade do saco para poder pagar o valor da tarifa e viajar. Então o ideal que eu sempre vou recomendar a vocês é ficar com o saco de moedas no talo, o máximo possível que vocês puderem ter de moedas. Porque uma vez que vocês paguem a tarifa, quando vocês chegarem na próxima ilha, vocês vão ter uma leve reserva. Primeiro ponto. Segundo, vocês sabem que quando vocês chegam numa nova ilha, vocês vão ter que recrutar todo mundo do zero, né? A nova ilha não vai ter nem o acampamento, nem os seus moradores da vila, né? Nem os seus vilões. Tem uma maneira de contornar isso? Então, tem. E a maneira é o sino. Quando o barco encontra-se, quando a embarcação encontra-se no local exato e ela está ali pronta para você embarcar nela, é nesse momento que, se você tocar o sino, você não vai viajar sozinho. Porque o sino é basicamente para isso. É para que vocês convoquem alguns vilões da sua vila, né? Alguns membros do seu reinado, para ir junto com você para uma nova empreitada, para uma nova ilha. Só que existe um porém. O sino funciona da seguinte forma. Uma vez que você tenha tocado o sino, os três primeiros que vão embarcar, entre aspas, né? Os três primeiros que vão embarcar são três construtores. Logo, você vai perder três construtores que vão entrar no barco contigo e vão para a próxima ilha. Isso tem que ficar bem claro para vocês. Depois vocês vão ter que repor esses três construtores, tá? Depois serão quatro arqueiros. Se você tiver fazendeiros, vão entrar três. Se vocês tiverem aqueles pikemen, né, os... como é que eu chamo pikemen? Os lanceiros, vão entrar mais três. Se vocês tiverem aquele pelotão que é um guerreiro com escudo e espada e acho que quatro arqueiros atrás dele, acho que são quatro, pelotão de cinco. Se você tiver pelotão de cinco, vai entrar um pelotão da esquerda, vai entrar um pelotão da direita e, se eu não me engano, se eu não estiver enganado, se vocês tocarem o sino de novo, vai entrar mais um pelotão da esquerda e mais um pelotão da direita. Eu acho que dá para entrar quatro pelotões no barco. Eu acho. E aí o teu barco vai estar lotado de gente. E aí, quando você chegar na próxima ilha, beleza, você já vai ter uma boa quantidade de membros da nova vila que você vai fundar para poder defendê-la. Se você tiver ermitãos, eles vão pular automaticamente no barco para ir para a próxima ilha contigo. Se você tiver um cachorro, ele vai automaticamente no barco e vai para a ilha contigo também. Então essa era a dica de hoje. Eu queria mostrar para vocês o sino em ação, o que ele faz e como é que ele pode ajudar vocês. Mas é isso. Beleza, pessoal? Eu queria mostrar para vocês a função do sino. Era uma parada que eu não tinha ainda coberto no meu tutorial. Se vocês tiverem interesse, eu posso trazer um detonado do novo mapa, que é dos Vikings, no Kingdom Two Crowns. Inclusive, já comprei o mapa e estou jogando. E ele é bem legal, ele tem várias montarias novas. O visual dele é totalmente diferente, tanto do monarca, como dos vagabundos, como dos membros da vila, como dos ermitões. Ainda não testei os ermitões, para saber o que é ermitões, né?
ermitões. Enfim, não testei para saber o que eles fazem. E as montarias são todas diferentes também. Todas. Tem uma montaria muito irada que você sobe num carrinho e dois gatos puxam você. E eles são rápidos pra um caralho. Olha, é muito legal o mapa. Se vocês quiserem, eu trago o detonado, beleza? Então é isso. Um abraço pra todo mundo. Deus abençoe. Até o próximo vídeo.